A cada três segundos, uma criança morre. Resultado da miséria absoluta. Mais uma. Outra. A filha de alguém. O filho de alguém. E o pior: todas essas mortes poderiam ser evitadas. Junte-se à chamada global para a ação contra a pobreza. Não queremos o seu dinheiro. Queremos a sua voz.